esse aqui, senão não dá. Vamos começar a escolher as uvas aí? Aqui, ó. Tá, não vou deixar encher demais. Senão também não carrega, né, Lu? Sim. E essas geladinhas também tinha. Punha tudo no carro de boi e levava. Mas a distância não era muito, era como andar aqui no Caxingui. E nós transportava de um lado e do outro. A propriedade que era da minha mãe, que dava bastante uva. Sant'Antonio, Madonna mia. Nonna, esqueceu de falar di buono. Abbiamo capito. Sta scendendo. Assim. Que bonito. E o que você tá fazendo, Nuno? Explica aí. É? Explica direitinho o que você tá fazendo. Não, é agora eu tô moendo, pô. Aí depois põe açúcar e... Quanto mais tempo ficar melhor? Não? Depois tem que fermentar. Depois ele fermenta um pouco em cima do fogo. E depois... em cima do fogo, mistura, enche esse tambor, aquele outro, este, e vai fazendo, né? Até chegar o tempo que tá, fica fermentando sozinho. Depois que fica 5 dias e meio, aí coloco e ponho dentro do barril. Aí fica fermentando, depois tem um, quantas caixas um saquinho lá de... Mais rápido aí, gente! De pano, com areia dentro, coloca em cima e ele fica fermentando sozinho dentro do barril. E como é que você sabe quando acaba de fermentar? Ué, tem que ficar mais ou menos uns 5 dias. A gente experimenta um pouco. Se precisa ficar mais um dia, fica. Ao meio-dia, chega. Mas depois que está dentro do barril, a gente já sabe. Depois de tanto tempo, aí fica mais 50, 60 dias para fermentar tudo. Uma vez em quando, precisa repor e precisa colocar aquele saquinho de cheio de areia, de pano, põe em cima, ele faz. É uva. É uma brincadeira. E essa máquina de moer, não? Você que construiu, você comprou? Eu comprei, já preparei tudo. Essa. E quando fica mais ou menos até aqui, chega. Não pode deixar demais, não fica fermentando e cai tudo para fora. Pode ficar. Só tira a verdinha, baixinho. O resto pode achar, não precisa. Não pode perder tempo olhando. Pior que as uvas verdes que o Magu deixa passar é a nona que tá comendo tudo. Ah, Maria. Tá comendo todas as uvas. De cada 3 que ela joga, ela come. Ela come 5. Não escasse jamais pra isso. Ela tá comendo todas as uvas. Olha, você não sabe que eu sou capaz de aprontar. Estão brunda teu.
tambietate. Rosa bella, rosa bella sei tu. Tá bom, desse jeito dura 3 anos. Ó, alô, pagou? Sim, ó. Ó, filho. Tá vendo? É. Sem frescura, meu filho. Olha. Queria escolher arroz, sem muita frescura. Posso escolher arroz? Olha, então, você mal escolhe arroz. Jogo então, aqui, cara. Pronto. Olha. 35, 70, 30, 60 aqui pra olhar. Mas aqui vai até forradinha pro jornal. Vai que cabe 35 caixas aí? Selecionada por alguém, você quer saber? Ela sou. Aranha não gostinho especial, não. Tá. Aí eu tenho. 200, 250, por aí. O quê? Litro? É. Mais 7 vezes 5,35. Parece que essas caixas não estão aumentando nada. Cada caixa que coloca aqui parece que não coloca nada. Nem isso aqui eu cheguei a apunhar, queria apunhar a mão para ver, está vazia até aqui. Faz meia hora que estamos, uma hora que estamos moendo, moendo, mas não se vê nada. Vinho tem que ficar bom, não tem que ficar rápido. Não, bom. Bom, fica. Mas tem que fazer, né? Tá vendo? Ah, faz muitos anos, eu não mexo com vocês, faz 4, 5 anos que eu fiquei doente com a barriga, com o cortado da barriga, e fiquei todo esse tempo. Agora eu vi por causa do seu irmão Marquinhos, começou a falar, não, mas não é todo lugar que tem gás. Vamos fazer um pouquinho de vinho, vamos fazer, né? Mas tem que preparar. Tambor, fazer isso, prepara aqui. Cara, o amigo meu na praia, ele vai pintar o corte depois, guys. Prepara tudo, não é assim, não. Acho que ele põe 15 reais. Tem que preparar tudo, né? É 15, acho que é 15 reais. 15 reais. Agora tem falta 300 quilômetros. É. Tem que acender o fogo. Pra quem ainda bastante. Vai dar até o açúcar. Passa uma coisa. Foi colocar dentro e mexer. O gás, você sabe depois de mim. Essa já tá moída. Deixa eu ver, mostra de novo aqui. Tá saindo. Põe aqui em cima. Gás, gasolina e álcool. Essa aqui já tá moída, olha lá. Potência. Aí. Pede bagageiro. Tá vendo como é que fica? Uhum. Olha lá. Os italianos estão desenvolvendo um tanque. Moe. Que tem formato. Depois, tem que pegar o açúcar, põe em cima do fogo. Então você consegue põe açúcar, misturar barulho, dentro, entendeu? Misturar açúcar, falaram que acho que nos Estados Unidos, eu não sei, bagaço, tem um tanque que é pequenininho, e põe, só que divide, pressão, caramba. É, tanto por cento, 10, 11, 12, às vezes até 15% quando a uva não está muito madura, tá mesmo? É quase o tamanho de um extintor, me falaram. Verde. E como é que você vai fazer depois com os galhos, a casca, como é que... Ué, como é que vai tirar isso daí? Depois que põe aqui, se eu vim aqui fuder de tampa, aqui, a pressão aqui é baixa. Esse aqui enche e vai pressando. Esse é o suco tudo embaixo. É o bagaço. Ela não explode. Vai punhando de separado. Aí depois tem que fermentar tudo junto, né? Bagaço. Só que o carro voa longe. Só que tem. Se não misturar. Imagina o carro a 120 por hora, tudo junto, vinho. Imagina se. Não fica bom. Quer dizer que se fizer o vinho sem o caule, só a uva não fica tão bom. Não, mas tem que pôr tanto de açúcar.
Tem que pôr o bagaço, tem que pôr a... E ficar tudo junto, mexer. Precisa mexer todo dia isso aí. Não, comecei na ilha, porque lá é calor. Não, eu vendo donos, o besta.